Então, baseado nisso, eu recomendo a você, que é mais novo, conversar com os mais velhos. Então, eu quero poder aqui destacar 32 conselhos de um senhor de 80 anos de idade. E o primeiro é: evite fazer observações sarcásticas. Segundo, evite entrar em brigas a todo custo. Pense nisso. 3. Nunca dê um aperto de mão sentado. 4. A inveja de um amigo é pior que o ódio de um inimigo. 5. Escute o que as pessoas têm a dizer. Não interrompa, deixe-as falar. 6º conselho: guarde segredos. 7º conselho: não cultive medo por ninguém. Todo homem pode morrer. O 8º conselho é: seja corajoso, mesmo se não for, ou a menos finja ser. Ninguém consegue perceber a diferença. 9º conselho: cuidado com as pessoas que não têm nada a perder. O 10º conselho: escolha uma companheira da sua vida com muito cuidado. A partir desta decisão, virão 80% de toda a sua felicidade ou miséria. O 11º conselho: se a casa do seu vizinho está em chamas, a sua também está em perigo. 12º conselho: nunca elogie a si mesmo. Se houver elogios, que venham dos outros. 13º, seja um bom perdedor. 14º, não deseje colher frutos daquilo que nunca plantou. Pense nisso. 15º conselho é: quando aflito, respire fundo e distancie-se. 16º conselho é: dê às pessoas uma segunda chance, mas nunca uma terceira. 17º conselho é: cuidado ao queimar pontes. Você nunca sabe quantas vezes precisará atravessar o mesmo rio. 18º conselho é: lembre-se de que 70% do sucesso de qualquer pessoa, em qualquer área, baseia-se na capacidade de lidar com pessoas. Pense nisso. O 19º conselho de um senhor de 80 anos é: defenda os menores, proteja os indefesos. 20º, assuma o controle da sua vida. Não deixe que as outras pessoas façam escolhas por você. 21º conselho é: visite amigos e parentes quando eles estiverem no hospital. Você só precisa ficar alguns minutos lá. 22º, a maior riqueza de uma pessoa é saúde. 23º é: pense duas vezes antes de sobrecarregar um amigo com um segredo. 24º conselho é: mantenha um bloco de anotações e um lápis em sua mesa de cabeceira. Ideias que valem milhões de reais surgem de madrugada. 25º conselho é: mostre respeito por todos que trabalham para viver. Não importa o quão simples seja a profissão. 26º conselho é: vista-se adequadamente aos padrões da época. 27º conselho: elogie a refeição quando for hospedado na casa de alguém. 28º conselho é: não permita que o telefone interrompa os momentos importantes da sua vida. 29º conselho é: a menos que ela seja da sua família, sempre cumprimente uma mulher comprometida com um leve aperto de mão.
Trigésimo conselho de um senhor de 80 anos é: não demore aonde você não é bem recebido. Trigésimo primeiro conselho de um senhor de 80 anos. Todo mundo gosta de ver você crescer profissionalmente até começar a superá-los. E o último conselho de um senhor de 80 anos é: ouça os mais velhos. Esse é o meu conselho para você. Esse é o meu conselho a todos que nos acompanham nas nossas redes sociais. Ouçam os mais velhos. Obrigado a você que assistiu esse vídeo até agora e assistiu os 32 conselhos de um senhor de 80 anos de idade. Muito obrigado. Não esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar e também se inscrever no meu canal Teologia ao Alcance de Todos. Que Deus possa abençoar a sua vida de uma forma toda especial. E também dá uma passadinha no meu segundo canal, que é o meu canal pessoal, Lenilberto Miranda, no YouTube, que tem muitas palestras para você. Obrigado, Deus abençoe e compartilha para todos os seus amigos este vídeo. Deus abençoe. Você que quer aprender a palavra de Deus nesse momento que nós estamos vivendo, então nós temos um curso especial para você, um curso avançado e ainda mais com um bônus de oratória e interpretação bíblica com 10 módulos para você estudar. Você que deseja mais informações ou estudar teologia comigo, que vai te direcionar para o nosso site Teologia ao Alcance de Todos, que é esse aqui, que está aqui, vai te direcionar para esse site aqui. Aqui você vai entrar na plataforma Central do Aluno. Na Central do Aluno, você vai no primeiro módulo que tem lá, que é o módulo para alunos iniciantes ou alunos e visitantes. Quem está visitando, clique lá que você tenha lá acesso ao primeiro módulo. Você vai ver como funciona todo o nosso primeiro módulo, que também é gratuito para você começar e já sentir um gosto de entender mais a palavra de Deus. Quero poder ajudar você a entender mais a palavra de Deus. Muito obrigado, Deus te abençoe e te espero lá. Mais informações, acesse já teologiaalcancedetodos.com.br. CETAT, Seminário de Teologia Alcance de Todos, transformando pessoas simples em extraordinárias. Espero você.